Que é uma paixão, eu acho que de outro mundo. É tudo para mim. Eu adoro Paraisópolis e eu fui muito bem recebida e eu tento trazer o máximo de pessoas possíveis da comunidade para trabalhar dentro do projeto. A parte técnica ainda não consegui. Essa é a minha intenção, formar as bailarinas e ter a minha professora, a minha coreógrafa, a minha secretária, a minha cenógrafa, a minha fotógrafa. Então eu gostaria que esse projeto caminhasse com as pernas deles daqui a alguns anos. Essa é a minha proposta. Nós pretendemos se formar no Balé Paraisópolis e dar aulas para as mais pequenas dentro do Balé Paraisópolis. Convidamos vocês para o nosso espetáculo dia 1º de março, às 7 horas da noite, no Auditório Ibirapuera. Esperamos vocês lá!